O vento uivava como um lobisomem faminto. A chuva fustigava as janelas impiedosamente. Era o tipo de noite que convidava a um abraço apertado debaixo das cobertas, para sempre. Relâmpagos rasgavam o céu como navalhas divinas. Trovões faziam a casa tremer como se estivesse em um mar revolto. Sombras sinistras dançavam nas paredes como espectros inquietos. Um medo visceral me percorria a espinha, gelando meu sangue. Algo estava errado, terrivelmente errado. Esta não era uma noite para se estar do lado de fora. Era noite de lobisomem. Lobisomens, criaturas que assombram os nossos pesadelos mais profundos. Metade homem, metade lobo, prisioneiros de uma maldição cruel e implacável. Reza a lenda que um homem foi mordido por um lobo, mas não era um lobo qualquer, era um lobo amaldiçoado. A partir daquela fatídica noite, o homem estava condenado a um destino terrível, condenado a se transformar em uma besta selvagem sob a luz da lua cheia. Pelos grossos brotavam de sua pele como ervas daninhas. As unhas se transformavam em garras afiadas como facas. Os dentes se alongavam, tornando-se presas capazes de rasgar a carne com facilidade. O homem desaparecia, consumido pela fera, e apenas a besta restava, sedenta por sangue, ávida por saciar sua fúria incontrolável. Em antiquíssimas aldeias portuguesas, as histórias circulavam como vinho em um dia de festa. Histórias de horror, histórias de lobisomens. Sombras suspeitas se moviam nas bordas da floresta, como se espreitassem suas presas. Olhos brilhantes como brasas ardiam na escuridão, observando, esperando. Um uivo arrepiante ecoava pela noite, cortando o silêncio como uma faca afiada. Seria o lobisomem? Ou apenas o vento brincando com os nossos medos? O medo, como um fantasma, se agarrava ao coração de todos os habitantes. Ninguém ousava sair de casa após o pôr do sol. Quem seria louco o suficiente para desafiar a fera? A besta espreitava nas sombras, paciente como um pescador à espera da sua presa, observando, esperando o momento certo para atacar. Perdido e sozinho, vagava pela floresta escura e ameaçadora. O vento, como um espectro furioso, chicoteava meu rosto. A chuva implacável me cegava. E então eu a vi. Uma luz fraca e bruxuleante, como um vagalume na noite. Vinha de uma cabana pequena e decrépita, quase totalmente consumida pela vegetação. Hesitante, me aproximei, com o coração batendo forte no peito. Bati na porta com mãos trêmulas, receoso com o que me aguardava do outro lado. Eu não deveria ter batido, mas era tarde demais para voltar atrás. A porta se abriu com um rangido sinistro, como um grito de gelar o sangue. Diante de mim, um velho de aparência frágil. Seu rosto era uma máscara de rugas, como um mapa de uma vida longa e sofrida. Seus olhos eram poços negros e penetrantes, que pareciam enxergar a minha alma. Entre, entre, ele sussurrou com uma voz rouca, como o raspar de folhas secas. Você não está seguro lá fora. Entrei na cabana. Era pequena e escura, com um odor de mofo e coisas antigas. Um fogo crepitava alegremente na lareira, lançando sombras grotescas nas paredes. Me senti desconfortável, inseguro, como se estivesse sendo observado. O velho sorriu, revelando dentes amarelados e pontudos, como os de um animal selvagem. E, de repente, eu soube. Não estava sozinho naquela cabana. Será o lobisomem uma criatura real? Uma besta de carne e osso que assola a noite? Ou será apenas uma fábula?
uma lenda para assustar crianças e manter os viajantes longe das estradas desertas. As histórias nos fascinam e nos aterrorizam ao mesmo tempo. Os contos sussurrados ao pé do ouvido, passados de geração em geração, plantam em nós a semente do medo. O medo do desconhecido. O medo do que se esconde nas sombras. O lobisomem pode ser apenas uma história, uma figura fantasmagórica que povoa o nosso imaginário, mas o medo que ele representa é tão real quanto o sol que nos aquece durante o dia. É o medo primal, o medo da besta que vive dentro de nós. E esse medo, meus caros, esse medo jamais morrerá.